A luxúria é uma grande energia, mantenha e cozinhe ela dentro de você. Não tente matar essa energia, redirecione-a na direção certa. Você precisa ir romper para a próxima dimensão? Essa é uma grande diferença que você vê na compreensão da vida entre o Oriente e o Ocidente. O Ocidente sempre falou de alívio. Você deve aliviar tudo. Para os seus estados psicológicos, você precisa encontrar alívio em alguém ou em alguma coisa. Mas o modo de vida oriental é sempre: não busque alívio. Seja da sua raiva, do seu ódio ou da sua luxúria, o que quer que seja, mantenha e cozinhe ele dentro de você. Se você não deixar que essa energia encontre alívio, ela subirá. Isso é yoga. Não deixe que ela encontre alívio num lugar qualquer. Tampe todos os buracos. Se você tapar todos os buracos, ela subirá, portanto. E esse é o caminho do Tantra. É aí que essas filosofias são totalmente, diametralmente opostas uma da outra. O que eles estão dizendo é que seja lá o que você esteja fazendo, seja ficar com raiva, com luxúria ou com ódio, isso é uma energia tremenda, não é? A raiva é uma grande energia, não é mesmo? O ódio é uma grande energia, a luxúria é uma grande energia. Tudo o que você precisa aprender é não matar essa energia, não aliviar essa energia, apenas transformar um pouco essa energia. Um ser humano que é incapaz de sentir raiva, definitivamente também será incapaz de amar. Definitivamente será incapaz de qualquer grande compaixão. Se a energia estiver explodindo na forma de raiva, luxúria ou ódio, não tente matar essa energia. Tudo o que você precisa fazer é transformá-la, redirecioná-la na direção certa. Porque quem você é energia, não é? O que você chama de vida é energia? O que quer que você esteja chamando de divino também é energia. Tudo o que você precisa fazer é encontrar o caminho certo para isso. Você acumula tanta energia que ela se torna ameaçadora e pode colocar sua vida em risco. Ela se torna tão poderosa dentro de você que ameaça sua própria vida. A menos que a energia seja muito poderosa, ela não chegará a lugar algum, não o levará longe o suficiente. Estou falando disso porque muitos de vocês já passaram por essas fases e, quando essa energia se torna excessiva, você procura alívio. Muitas vezes surgem situações internas que você não consegue mais suportar. Então, você vai em busca de alívio. Você quer ler um livro, quer ligar a televisão, quer se distrair, quer interromper a prática por alguns dias por algum motivo. Você faz essas coisas porque é um alívio. Você está encontrando um alívio para si. A sensação é boa. Mas se você continuar se aliviando dessa forma, você nunca terá a energia necessária para ir romper numa dimensão diferente. Você não vai entrar na próxima dimensão. Você precisa ir romper para a próxima dimensão. Portanto, se você quiser ir romper, a primeira coisa a fazer é inchar até o ponto de ruptura. Quando você inchar o suficiente, nós o espetaremos. Portanto, as práticas que você está fazendo, todos os métodos que usamos são principalmente para aumentar os níveis de energia de tal forma que gradualmente ela encontre seu caminho. Se você deixar que ela encontre seu caminho naturalmente, isso pode levar muito tempo e, porque você não sabe onde vai encontrar alívio, você nunca saberá se está indo a algum lugar ou não. Então há sempre uma orientação para conduzi-lo. Portanto, seu trabalho é apenas aumentar sua energia. Para onde ela vai, não se preocupe com isso. Quando você tem um guru em sua vida, ele se encarrega de saber para onde ela deve ir, mas é responsabilidade sua impulsioná-la? Se você não tiver energia suficiente, nada pode ser feito em relação a isso.